virtual presidente de Argélia, Abdelaziz Bouteflika, felicitou ao virtual presidente eleito, Andrés Manuel López Obrador, y le deseó éxito pleno durante sua administração ao frente del pueblo mexicano amigo, lá em Embajada de Argélia em México informou em um comunicado que Bouteflika enviou este viernes uma carta de felicitação a López Obrador por sua vitória em los comícios celebrados ao passado domingo. Sobre la elección a la presidencia de los Estados Unidos mexicanos, me brinda la grata ocasión de presentarle, en nombre del pueblo y del gobierno argelinos, así como y al mío propio, nuestras cálidas felicitaciones, a las cuales uno mis deseos de pleno éxito en su noble misión, indicó Bouteflika. Em sumisiva, o mandatário argelino aproveitou a oportunidade para destacar a calidade que mantém nas relações de amistade y de solidariedade que sempre han existido entre os dos países. Asimismo, Bouteflika reiterou sua disposição de colaboração com o México ao expressar seu apego à continuidade à consolidação de la cooperação bilateral de concertação sobre assuntos internacionais de interesse comum. É o dato, México e Argélia estabeleceram relações diplomáticas em outubro de 1964, solo dos anos depois de que la nação africana obtuvo sua independência de Francia. Mas notícias em MSN, Laurent Simons, nino de 8 anos que irá à Universidade Vídeo de Universal Has Click para ver o vídeo completo vou ver a reproduzir vídeo SIGOINTAML OXIVA desterra la corrupção, me canso ganso, para Luiz importante contar com o fiscal anticorrupção, considera Andrés Manuel López Obrador é Universal Francia se colará hasta la final, abogado Pati Adorel abogado. Gado Pateador analisa a vitória de los galos ante Uruguai em los quartos de final de Rússia 2018. É o Universal é o color preview ao Brasil versus Bélgica se se vive é o ambiente em las imediações de la Arena Kazan para el duelo de los quartos de final de Rússia 2018. É o Universal um cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 50 minutos configuração desativado HDHQSD Laurent Simons, nino de 8 anos que irá à Universidade Laurent Simons, nino de 8 anos que irá à Universidade Universal ver mais vídeos compartilhar TWITTER compartilhar correu carmirar proximamente a MLO se vá desterra la corrupção, me canso. Ganso, El Universal 027 Francia se colará hasta la final, abogado Pateador El Universal 101 El Color Previo al Brasil vs Bélgica El Universal 112 Elon Musk y su impresionante carrera El Éxito El Universal 208 Extradición de El Licenciado, Primordial en Juicio contra El Chapo, N.E.U. PGR El Universal 044 Guardan en El Ritzaman para evitar demolición El Universal 117 Muir Buzoque intentaba rescatar en niños en Tailandia El Universal 132 Así fue la partida de El Licenciado El Universal 114 Trasladen a El Licenciado AEU El Universal 104 No somos políticos pero hacemos arquitectura política Mauricio Rocha El Universal 259 En I Ocho Y Mancera de Burian Disculpas Y Hacer Malitas El Universal 159 Estelito Multiple Entel Tepic Deja 24 Muertos El Universal 146 El Adios De Boing a Los Popots El Universal 119.